criança, olá aluna, olá aluno do segundo ano, como vocês estão? Eu espero que bem. Bom dia ou boa tarde, não é mesmo? Olha só, na nossa aula de matemática de hoje, o tema é adição com resultados até 19, ok? Vocês já pegaram o livro de vocês? Lembrem-se, nós já estamos trabalhando com os livros didáticos. Se não pegou, pause o vídeo. Corre lá, pegue o livro e abra na página 129. Faremos algumas atividades juntos, ok? Vamos lá, crianças. Atenção. Lá na página 129, nós temos aí uma imagem. É o Caio, que é o personagem desta imagem. Observe que ele tem uma coleção de carrinhos. Existem pessoas que fazem coleções de objetos, não é? Deve ser uma coleção de carrinho da Hot Wheels, não é mesmo? Muito bonitinho. Então, observe aí que ele tem alguns carrinhos vermelhos e outros azuis, certo? E logo após, logo abaixo, nós temos a seguinte questão. Na coleção de Caio, quantos carrinhos são da cor azul? Você conseguiu contar na primeira imagem? Não? Então, vamos contar agora com a professora. Vamos lá. Quantos carrinhos da cor azul? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É isso mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9 carrinhos azuis. Então, registre aqui no seu livro. Nós contamos juntos 9 carrinhos azuis, ok? E agora, na questão B, aqui em cima, está perguntando quantos carrinhos vermelhos o Caio tem. Vamos contar junto comigo. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É isso mesmo? Nós contamos 7 carrinhos vermelhos? Vamos lá. 7 carrinhos vermelhos na coleção. Contamos bem, não é mesmo? Então, veja bem, como é que nós vamos somar? Vamos lá para a questão. Podemos determinar quantos carrinhos Caio tem ao todo? Ou podemos determinar quantos carrinhos Caio tem ao todo? Para isso, juntamos todos os carrinhos. Depois, nós separamos um grupo com uma, o quê? Uma dezena de carrinhos. E outro grupo com os carrinhos restantes. Então, vamos ver o que acontece? Olha só, se aqui eu fizer esta operação, 9 carrinhos azuis mais 7 carrinhos vermelhos, quantos carrinhos no total eu terei? Ou o Caio terá, melhor dizendo. Vamos lá para esta outra situação de adição ou soma. Aqui, olha, com este risquinho aí vermelho, nós fizemos, então, a separação de uma dezena de carrinhos. Então, vamos lá. Misturados aqui eles estão, hein? Tem carrinho azul e vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Separamos uma dezena. E aí, eu coloco aqui a dezena. Uma dezena é igual a 10. Mais o restante dos carrinhos que ficaram fora, não é? Fora desse grupo da dezena, que foi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho essa outra situação que eu posso também fazer a adição ou a soma. 10, separei uma dezena, mais o restante dos carrinhos que sobraram, que foram 6, ok? Vamos ver como é que pode ser feita. Olha só, 9 mais 7 é o mesmo ou é igual a esta soma aqui também, ó, 10 mais 6. Se você somar 9 mais 7, ou confusão que a professora está fazendo, 9 carrinhos azuis e 7 carrinhos vermelhos, o resultado desta soma vai ser igual, que é isso que está dizendo aqui, vai ser igual à soma de 10 mais 6. Nós separamos uma dezena e o que restou foram 6. Vamos ver para ficar mais claro para vocês. Vamos lá. Me acompanhem aí na página 129.
Portanto, Caio tem uma coleção de quantos? Nós somamos aqui 16. Somando 9 mais 7 vai dar 16. E somando 10 mais 6 também vai dar 16, ok? Me acompanhem. Lá na página 130. Efetue os cálculos da maneira que preferir. Então, você vai escolher aí uma maneira que fique mais fácil para você. Vocês se lembram que a professora Angelita já disse que vocês podem usar aquele envelope que vocês já destacaram lá no material complementar no finalzinho do livro, com as fichinhas para fazerem as somas ou também as subtrações, que vocês vão estar trabalhando bastante agora nas próximas aulas? Então, pode usar também aquele material, ok? Você tem aqui, olha, ou nós temos aqui no livro, estas somas ou estas operações de adição. 8 mais 7, qual é o resultado? Como é que nós podemos chegar? Você pode contar com as fichinhas, você pode contar com os teus lápis de cores, você pode fazer um risquinho aí, pegar uma folha de rascunho e fazer os risquinhos também. Pode usar os dedos. Vamos lá com os dedinhos? 5, 6, 7, 8. Então, eu já tenho 8. Olha só, mais 7. 5, 6, 7. Então, se eu já tinha 8, fique com 8 aí na mente. 8, vou continuar, olha. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certo? Vocês podem também utilizar os dedinhos como nós fizemos na aula anterior. Então, eu vou ter o resultado de 15, ok? Próxima, a letra B. 8 mais 4. Perdão, fomos lá para a letra C. A professora colocou na ordem incorreta aqui, mas tudo bem. Vamos lá, letra C é 7 mais 6. 7 mais 6, 13. Vamos utilizar aí os risquinhos, vamos utilizar os dedos. Vamos lá? Se eu tenho 7, aqui tem 7. Depois eu vou colocar mais 6. Agora eu tenho 6. Então, vamos lá. Fiquei com 7 aqui na mente. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Isso mesmo. E esta mesma dinâmica vocês podem ir fazendo aí com os risquinhos no rascunho, ok? Risque 7 pauzinhos, mais 6 pauzinhos. E depois você vai contar todos os pauzinhos ou a bolinha, seja a forma que você quiser colocar aí no seu rascunho, para ver qual foi o total da adição, ok? Vamos para a próxima. A próxima letra é 9 mais 9. Nós conseguimos juntar 9 mais 9 e chegar no resultado 18. Ok? Seguindo. 8. Se antes eu tinha 8 carrinhos e agora eu tenho mais 4, eu fico com 12. Quer fazer nos dedinhos aí com a professora? Vamos lá. 5, 6, 7, 8. Fique aí com 8 na mente. 8 mais 4, 8. 9, 10, 11, 12. Viram? Olha só, o resultado está aqui. Eu gostaria, ou você precisa, na verdade, registrar aí no seu livro. Nós estamos fazendo as atividades juntos. Na próxima questão, eu tenho 6 mais 5. Vamos lá? 6. Fique aí com 6 na mente. De novo. Agora, 5. 6, o 6 que ficou aqui, olha, é cálculo mental, nós temos que já aprender a fazer. 6 mais 5, 7, 8, 9, 10, 11. Isso mesmo, o resultado então é 11. E o último, 9 mais 8. 9 mais 8, o resultado é 17. Ok? Vocês podem fazer aí os risquinhos no rascunho. Tem todas estas maneiras de vocês encontrarem o resultado. Utilizando os dedinhos, com os risquinhos no rascunho e com os lápis de cores, com as fichas que vocês já têm aí separadinhas no envelope, ok? Então, vamos lá. Seguindo. E você tem aí também um espaço, vou mostrar para vocês aqui no meu livro que é igual de vocês.
Nesse espaço aqui mesmo, ó, do livro, vocês podem ir fazendo os risquinhos, como rascunho também, ok? Como você preferir. Então, em seguida, nós temos aí, olha só, um quadro, não é? Agora, nós vamos encontrar o que? O resultado destes cálculos escritos por extenso neste quadro, certo? Então, nós já trabalhamos escrita por extenso de alguns números e vamos continuar aprofundando nosso conhecimento. Hoje, nós vamos escrever o número aqui por extenso destes resultados. Número 15, 12, 13, 11, 18 e 17. Vamos juntos? Vamos lá! Olha, aqui eu encontrei 15. Então, você vai o quê? Circular aí a palavrinha 15. 15, olha o som, começa com Q. E lembra que o Q e o U, eles sempre estarão de mãozinhas dadas, sempre estarão juntos. 15. Som do Z lá embaixo. Português junto com matemática, é isso mesmo. Próximo. Dezesseis. 17. 17. Nós não temos o resultado de 16. Isso mesmo. Dezessete. Encontraram comigo? Então, circule, por favor. Próximo. Eu encontrei também o treze. Isso mesmo, tre, essa sílaba, este som, nós ainda não trabalhamos. Quando o R vem depois de alguma consoante, ele faz esse som. Trrr, se for com o T, claro, né? Treze, ok? Nós ainda estudaremos esta sílaba, que é chamada uma das sílabas complexas. Próximo número que nós encontramos, doze. Circule os números, por favor. E nós temos aqui embaixo 11, começa com o 11. E o último, que é o 18. Temos todos aí? 15, 15, 17, 13, 12, 11 e o 18, ok? Circulem no quadro. Próxima página, lá na página 131, lembrando que nós estamos praticando, porque nós já estivemos estudando adição em outras aulas. Então, vamos praticar para que vocês fiquem assim, ó, bem craques na matemática, adição e subtração. Olha só, você vai observar uma maneira de cálculo de 8 mais 3, usando a sua régua. Você tem régua aí no seu material? Pegue a sua régua, que você vai poder observar com mais clareza esta atividade. Pause o vídeo, vai lá, pegue a régua, se ela não está aí do seu lado. E vamos observar com bastante atenção. Se você pega a régua e conta aqui do zero até o 8, nós teremos aí 8 centímetros. Centímetros é uma unidade de medida que você ainda não estudou, mas nós já vamos estudar. É uma unidade de medida para medir o comprimento das coisas, certo? Então, olha só, eu vou ter 1 centímetro, 2 centímetros, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até aqui, não é? Nós temos a setinha. 8 mais 3, olha só, vamos contar. 1, 2, 3, tá tudo indicado aí, viu? Viu que eu contei aqui do 8, eu contei mais 3 centímetros, ó, olha a voltinha. 1, 2, 3, contei mais 3 centímetros e o resultado foi 11, isso mesmo. Vamos utilizar os dedos? Vamos lá. 5, 6, 7, 8. 8 dedinhos. Fique com 8 aí na mente agora. Vamos lá, mais 3. 8, 9, 10, 11. Esse é o resultado, viu lá? E aqui, olha só, a seta indicando o número 11 na régua.
Ok? Então, vamos para as seguintes atividades. Nós temos aí na página 131. De maneira semelhante, realize os cálculos a seguir usando uma régua. Isso mesmo. Pegue, por isso eu disse para você, pegue a sua régua, porque você vai precisar para fazer este exercício. Então, lá, conte 6 centímetros aí, na letra A, mais 9. Então, você vai encontrar o resultado, o quê? 15. Isso mesmo. Vamos ver o seguinte cálculo. Conte 3 centímetros na régua. Contaram? Pare aí o dedinho nele. Agora você vai contar mais 8. Nós vamos chegar no resultado 11. Próxima questão. A professora está indo muito rápido. Já falei para vocês. Aqui vocês podem parar a professora. Na sala de aula, não. Mas aqui vocês podem dar um pause, retornar o vídeo, ouvir novamente. Pause, faça o cálculo e depois veja o resultado, ok? 9 mais 4, então chegamos no resultado 13. 9, 5, ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, não é mesmo? Fiquem aí com 9 na mente, olha só, cálculo mental. 9 mais 4, 10, 11, 12, 13. Então é isso mesmo, o resultado é 13. Depois, aí na régua, vá medindo 6. Mais 6 centímetros, nós vamos chegar no 12. Isso mesmo, resultado 12. 4 mais 10, nós vamos chegar no resultado 14. E 10 mais 8, nós vamos chegar no resultado 18, ok? Vocês vão estar aí contando cada centímetro, mais a quantidade indicada aí no cálculo para chegar no resultado. Eu espero que tenha ficado claro. É a mesma coisa que nós fizemos neste modelo aqui em cima. Aí, professora, mas tem esse tanto de número na régua? Tem. A régua, geralmente vocês, a régua escolar, ela vai até o 30. 30 centímetros, ok? Então, seguindo. Na próxima questão. Em cada balde, essa é difícil, hein? Em cada balde está indicada a quantidade de água que ele contém. Então veja bem, olha, eu tenho baldes aqui com as quantidades de água. Determine a quantidade total de água em cada par. Par é quando a gente junta um elemento com outro elemento. Eu tenho dois elementos, eu posso dizer que eu tenho um par de elementos. Lembra do par de sapatos? Você nunca vai sair com um pé só do sapato, não é mesmo? Você vai sempre calçar um par. Um par são dois o quê? Dois elementos. Dois sapatos, dois baldes, duas canetas. É um par de canetas, um par de baldes ou um par de sapatos. Ok? Lembra dessa dica? Então, olha só. Cada par de baldes e anote no espaço que nós temos aqui embaixo, ó, o total. Então, vocês vão fazer aí o cálculo. Pegue uma folha para que vocês possam fazer os risquinhos ou as bolinhas, ou pegue as fichinhas para que nós possamos somar, certo? Primeiro par de baldes, eu tenho esse daqui, ó. 7 mais 9. Você vai ter que fazer esse cálculo. 7 litros mais 9. Quantos litros você vai ter? No total? Pause o vídeo, faça o cálculo e depois retorne e pegue aqui o resultado comigo. Nós vamos ter no total 16 litros de água. Isso mesmo, muita água, não é? Vamos lá para o próximo par, que é esse daqui. Eu tenho um balde que tem 8 litros de água e o outro tem 9. Vamos fazer nos dedinhos essa? Vamos lá. 5, 6, 7, 8. Fique aí com 8 aqui na mente. Num dos baldes eu tenho 8 litros e no outro eu tenho 9. Então, na mente, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No total, aqui eu terei 17 litros, ok? Vocês estão acertando? Eu tenho certeza que sim. E agora, no terceiro par de baldes, lembrando que um par são dois elementos aí juntinhos, ok? É igual Batman e Robin, é um par, não é? Isso mesmo. É um par, dois elementos. Não se esqueça, vocês vão trabalhar bastante com par. Então, vamos lá. Eu tenho aqui um balde com 6 litros e o outro com 5. Qual é o total? 11. Será que é isso mesmo? Vamos ver. Eu tenho um balde com 5, ou melhor, com 6. Registre aí. 6. Agora eu tenho um balde com 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso mesmo. Muito bem. E o último par? Um balde com 7 e o outro também com 7. Aqui, ó, o último par de baldes. Querem fazer o cálculo aí sozinhos? Eu vou esperar 1, 2, 3 segundinhos. Pause o vídeo, faça o cálculo e depois vem aqui e pegue o resultado comigo. Se vocês fizeram certinho, contaram nos dedos ou fizeram os risquinhos, vocês encontraram o resultado 14. Ok, crianças? Então, praticando é que nós vamos ficar cada vez melhor na soma, nos cálculos, certo? Dito isso, crianças, e com todas as informações que vocês já têm, as atividades que nós já fizemos juntos, vocês vão realizar as atividades agora sozinhos aí em casa, com os seus responsáveis, claro, não totalmente sozinhos. Da página 132, 133, 134 e 135. Ai, professora, que tanto de tarefa. Não é assim tão grande, porque existem aí algumas atividades que é para ligar os cálculos, ok? Não tá assim tão imensa a tarefa, certo? Feitas as atividades, lembrem-se, registre, envie no número do WhatsApp que aparece no final do vídeo, tá bom? Beijo para vocês e até a próxima, crianças!